passado. Está tramitando na Câmara de Vereadores de Pato Branco o projeto que trata do programa Família Acolhedora, destinado ao acolhimento de crianças e adolescentes. O projeto foi apresentado à comunidade através de uma reunião ontem à noite. A finalidade foi discutir e obter melhor compreensão acerca da ideia. Esse projeto, para que ele se torne um programa, então ele precisa ter a aprovação do legislativo e é importantíssimo que a comunidade tome conhecimento do que é a família acolhedora, como que ela vai funcionar, quem pode estar se candidatando, né, para que possa ser uma família acolhedora. E é um programa que, se tornando um programa, ele vem ajudar a essas famílias que estão desestruturadas, a essas crianças que estão sofrendo por um convívio da família de origem bastante adverso. Então, ele vem para somar, para trazer qualidade de vida para as crianças e que elas possam estar numa família onde elas possam sentir-se acolhida, possam sentir um carinho e saber o que realmente é uma família em paz, que respeite, que encaminha para a escola, que encaminhe, que cuidem da sua saúde. Então, ele é de extrema importância para que toda a nossa população tenha esse conhecimento e participe, para que possamos ter adultos futuros, né, com dignidade e qualidade de vida. A reunião contou com a presença da juíza responsável pela Vara da Infância e Juventude da comarca de Pato Branco, doutora Franciele Estela Albergoni de Souza Vaires. Ela fala da relevância do programa. O programa Família Acolhedora, ele é essencial para o acolhimento, para a proteção das crianças e adolescentes que se encontram em situação de risco, né, na cidade de Pato Branco. Esse programa já existe nas outras cidades da comarca, Itapejara do Oeste, Bom Sucesso do Sul e Vitorino, faltando implantar aqui em Pato Branco. E ele vem proporcionar a essas crianças que estão em situação de risco com a família de origem, que sofrem algum tipo de violência física, verbal, psicológica, né? Ele proporciona a essas crianças a manutenção do vínculo familiar. A juíza de direito ressalta o ambiente proporcionado pelo programa. De acordo com ela, a criança sente-se mais confortável neste formato. Que essas crianças possam estar inseridas num ambiente de família e não num ambiente institucional como são as casas de acolhimento, né? As casas de acolhimento, elas não tratam, em que pese aqui funcionarem muito bem, elas não têm queixas de funcionamento, elas não proporcionam para a criança aquilo que ela mais necessita, notadamente nos dois primeiros anos de vida, que é esse aconchego, colo, carinho, essa convivência de pai, mãe e família. O programa é de extrema relevância, tendo em vista que o acolhimento em família acolhedora apresenta uma série de benefícios. Mas alguns pontos são primordiais para o sucesso do projeto. A gente precisa de uma equipe técnica capacitada e preparada para acolher essas famílias, tanto a família de origem da criança, tratar essa família de origem, para que a criança possa retornar para essa família de origem, porque o acolhimento familiar, ele é transitório, né? Ele não é uma coisa permanente, né? A criança não vai ficar para sempre com a família acolhedora, né? Então, a gente precisa de um programa, de um fortalecimento da rede interdisciplinar, para que essa rede trabalhe a família de origem e também trabalhe a família acolhedora, para que a família acolhedora entenda as dificuldades daquela criança e possa fornecer o amparo que aquela criança necessita.